participação desta semana vem do interior de São Paulo, município de Lins, região centro-oeste do estado. Quem nos escreve é o Pedro Trinca. Ele quer saber quando deve deixar de usar o bocal e qual seria a próxima embocadura. A resposta para o Pedro buscamos em Santana do Livramento, Rio Grande do Sul, neste centro de treinamento. Márcio Maciel é domador e ginete do freio de ouro. E é ele quem vai nos ajudar. Vamos então à primeira pergunta. Qual é o melhor momento para trocar o bocal por outra embocadura? Ele está correndo boi, que eu gosto de correr de bocal, e ele está parando, não precisa estar esbarrando. Ele está galopando para o lado direito, eu peço para trocar para o esquerdo, toca bem. Está manso, aí para mim é hora de tirar o bocal. Respondida a primeira questão, vamos à próxima. Que embocadura deve ser usada depois do bocal? Vai muito do gosto, assim, ó. Eu uso um freio com jogo. É um freio com bocal duro e com jogo na perna. Mas eu já sei pessoas que usam freio duro e fica muito bom também. Coloco sem rédea, as primeiras vezes coloco, deixo atado num palanque ou numa mangueira ou dentro da cocheira. Deixo com a barbela frouxa, porque ele não é acostumado com a barbela, deixo ele com a barbela frouxa e deixo ele mascando. Geralmente eu deixo uma semana ele só com o freio assim. O próximo passo é levar o potro para a mangueira, colocar o freio, cruzar as rédeas pelo pescoço e atar embaixo da barriga. O exercício deve ser feito 2 vezes ao dia, por cerca de 40 minutos. O domador toca o cavalo para que ele se movimente. Depois o deixa sozinho, se acostumando com o freio. Deixo ele mais ou menos uns 30 dias com aquele freio, para depois eu montar nele de novo. Na hora de montar, Márcio troca o freio duro pelo bridão. Embocadura mais leve, com jogo nas pernas e no bocal, e liso, sem a capela. Esta curvatura encontrada na maioria dos freios. Correndo um boi manso na beira da cerca, se ele estiver parando bem, galopando bem para os lados, aí eu vou começar a usar o freio de novo. O trabalho dele, a saída, tem que ser suave com o freio, não dá para botar um freio e seguir mexendo muito nele. Trabalhar mais por longe e gradativamente aumentando o trabalho dele.